Meu irmãozão do reality, preciso dividir uma coisa com você. A gente já dividiu personagem, já dividiu fama e reconhecimento, né não? Agora você tá aí cheio de moral pra ver essa parada que eu tô ligado. Bora dividir uns boletos aqui que estão vencendo. Seguinte, te mando meus dadinhos e você divide no Pix do Santander. É sonho estar no app que dá pra dividir em até 24 vezes sem caô. Eu vou receber tudo na hora e você divide, sacou? Lógico, quando vier o prêmio você paga, irmão. Mas ó, abre a mão, hein? Manda valor grande, Zé. Divide o Pix. Pix pequeno é o caralho.